vai te indicando o que fazer? É Exato, isso? porque o filme pornô ele tem que seguir algumas é, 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 regrinhas, né? Então eu tenho que fazer um beibali, certo? de posição, dessas coisas todas, né? Então tanto que assim meu filme tava tão, é, porque era um casal de verdade, eu tirei um monte de coisa. Inclusive eu quero que você conte essa história. É, eu tirei de... um monte de coisa, um monte de coisa que eu não queria para mim. Hum. Eu botei uns limites e muita coisa. Eles acharam Chegou uma hora, eu assinei... Você ganha por cena. Então, eu assinei para quatro cenas, né? Ele falou... Cara, tem que colocar pelo menos uma mulher, uma atriz... Alguma coisa para dar uma pimentada. Tá muito... E aí, eu fiz um filme com uma atriz... Um outro filme com outra atriz... É... Teve o sexo anal também... Que foi o... o, o, o a, foi a última cena que eu tinha que fazer. Então... Eu comecei gravando em janeiro. A gente demora, vai espaçando... E aí foi a última cena, e aí isso me tirou muito mais do sério que ter feito filme com mulher. Com mulher eu também fiquei pensativa Eu falei, meu Deus, como faz? Onde eu vou treinar? E... Aí ele falou, calma, a gente pode pegar uma atriz que ela que vai ser a que vai te conduzir, ela que vai ser ativa, vou colocar assim. Mas não foi um bicho de sete cabeças, tá? Mas o, o Anal foi, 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 foi horroroso. O que, e... que, que rolou? Então, achei uma merda fazer aquilo. Eu não gosto, nunca curti. Então... Não sei, Para filme, que tem que ser muito. Você não tá envolvida. É um filme mesmo, você tem que. Vamos, corta, demora. Mas você não sente tesão. E eu filme. não senti nada. Já vi gente falando que sentiu, eu não senti nada. Então eu tirei muita coisa. Não cospe na cara, não me bate. Era meu namorado fazendo, ele podia fazer o que ele quisesse. Mas eu não queria isso nos filmes, então teve que colocar isso. E aí, cara, disso virou um inferno, porque essas pessoas pontuadas, tá? É, num determinado momento, ah, você fez isso lá e não quer fazer comigo. Pô, não. Para de assistir filme. Não, não ali, apesar de ser eu, ser eu, é um personagem. Eu tô sendo dirigida, tô preparada para aquilo ali, né? Então, aconteceu isso. Não é que aconteceu isso a vida inteira e não. que acontece hoje. Ah, né? Eu é. moro é. com pessoas, eu tô sempre envolvida. quando eu me envolvo com uma pessoa,